Daí a gente tem a importância das plantas. Olha que bonitinha as fotos que eu separei. Eu separei só com a mão no coração aqui. São essenciais para a vida na Terra, pois fornecem alimento e oxigênio para os seres vivos. As plantas são a base de esqueci o nome. São a base de todo ecossistema. São a base de todo ecossistema, as plantas. Porque é o seguinte, o ecossistema funciona da seguinte forma. Tem os seres autotróficos que produzem o próprio alimento, tem os herbívoros que consomem os seres autotróficos e tem os carnívoros que consomem os seres herbívoros que consomem os seres autotróficos. Sem os seres autotróficos, que são as plantas, sem ecossistema, porque sem as plantas os herbívoros morrem de fome. E se os herbívoros morrem de fome, os carnívoros morrem de fome, certo? Daí morre o ecossistema. Ok. Geram, além de oxigênio e alimento, fibras, combustíveis e remédios, como a gente viu nas plantas medicinais. São essenciais para o controle de temperatura na Terra e no equilíbrio e dinâmica da água no planeta. Isso, pessoal. Tem estudos que falam que se 20% da Amazônia for destruída, for queimada, isso vai causar um impacto enorme para o ecossistema do mundo todo, certo? Para o clima do mundo todo. Porque a Amazônia é considerada o pulmão da nossa... o pulmão do nosso mundo, né? Então, tipo, estudos dizem que se 20% dela for devastada, vai causar um mal muito grande. Eu não lembro se era apenas para a América do Sul ou se é para o ecossistema do mundo todo, certo? É bom vocês darem uma pesquisada sobre isso depois, que também é muito interessante. Elas absorvem o dióxido de carbono através da fotossíntese, muitas drogas medicinais vêm do reino vegetal, elas ajudam a entender mudanças ambientais, tipo a geada que aconteceu, certo? Lá no sul do Brasil foi mais forte, mas o risco era para todo o Brasil. Foi por quê? Vocês sabem me dizer? Por causa do desmatamento na Amazônia. Sim, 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 sim. A Amazônia foi desmatada. Daí houve uma mudança climática porque a Amazônia ela retém muita umidade, certo? Sem essa umidade, o clima fica mais seco. Aí acontece tipo uma reação em cadeia, sabe? Que nem essa coisa do ecossistema, que as plantas são a base da vida. As plantas também são a base do equilíbrio termodinâmico, sabe? Sim. Tipo do vento. Sem as árvores, o vento ele bate com muita velocidade. As árvores elas funcionam para barrar o vento e diminuir a sua velocidade para ele não chegar com tanto impacto na gente. Claro que elas não não foi isso que eu quis dizer. Elas não vivem em função da gente. Mas por causa delas, o vento ele corre em menor velocidade, certo? E por causa dos prédios também. Os prédios também servem para barrar o vento. Mas isso é outra coisa. E as árvores servem como proteção natural para a terra e influenciam nos ciclos de chuvas que garantem água para o consumo humano. Tipo a Amazônia, que retém bastante água. Por último, mas não menos importante, a gente tem a importância dos vegetais na nossa alimentação. Possuem minerais e vitaminas que nosso corpo precisa para funcionar bem e são ricas em antioxidantes. São importantes para a composição de um padrão alimentar saudável. Sim, quem não consome vegetais tem uma saúde bem quebrada. Uma saúde bem assim, sabe? Sem energia, sem motivação. Tem muitos estudos que comprovam que uma alimentação saudável pode evitar transtornos psicológicos. Isso é comprovado, sim.
Aqui a gente tem a plantação de tomate. Não gosto de tomate, mas eu como porque me disseram que faz bem pro cabelo. Não façam isso, comam sempre tomate, ok? E aqui a gente tem brócolis, olha que legal. Apresentação da equipe. Eu sou a Maria Janiele. Nossa, eu não me apresentei no começo. Mil perdões. Mil perdões, mil perdões. Eu sou a Maria Janiele. Podem me chamar de Jane. E essa aqui foi a equipe que estava por trás de tudo isso. Essa aula não foi possível só por causa de mim. Essa aula só foi possível por causa dessas 4 pessoas, assim, lindíssimas, sabe? São uns amores de pessoa. Maria Vitória, que foi quem fez os slides e forneceu o local da reunião. A gente fez uma reunião para saber como que a gente ia fazer o projeto, o trabalho, tudo mais. E foi na casa dela. Um amor de pessoa. A mãe dela também é um doce. O Sérgio Henrique, que foi responsável pela pesquisa sobre as classificações, a Sara Nobre, responsável pela pesquisa sobre as características e ciclo de vida das plantas, a Maria Laura, responsável pelas pesquisas sobre as plantas medicinais, a importância dela na natureza e a importância dos vegetais na nossa alimentação. A Maria Laura, foi ela quem deu a ideia dessas 3 últimas coisas e ela estava muito animada com isso também. Um amor de pessoa. Eu fui responsável pela pesquisa lá do começo sobre a origem a origem e o processo evolutivo das plantas. Eu apresentei a ideia, eles também concordaram que seria bastante importante para a gente conseguir entender essa estrutura das plantas. Bom, é isso. Muito obrigada, certo? Olha só, quem é bom dos inglês aí. Eu espero que essa aula tenha sido útil para alguém aí no mundo, no planeta Terra, mas no Brasil, porque eu tô falando em português. E até uma próxima vez. Beijinhos.